E aí? Você tinha um zoom bom pra me pegar? Tava logo atrás de você. Virado. Então não tem ligado aqui pra próxima. Como é que é? Tentou dar um pulinho, Pepinha? Tomou? Você viu? Deu um pulinho. Onde você tá agora? Deu um pulinho ali que eu consegui, só. Bem baixinho, não tinha? Ó, a rampinha grande. Mas foi bom. Eu filmei tudo. Já comi. O Tim já tá aqui embaixo.